Marcos 10:51. E Jesus falando, disse: Que queres que te faça? E o cego lhe disse: Mestre, que eu tenha vista. E Jesus lhe disse: Vai, a tua fé te salvou. E logo viu e seguiu a Jesus pelo caminho. Comentário Marcos 10:51. Não pense apenas o que quer de Deus, Jesus, e sim fale para Deus, Jesus, o seu pedido, e Deus, Jesus, realizará seu pedido. Observação, principalmente se você obedecer às palavras de Deus, Jesus. Amém.